Olá meninas e meninos, tudo bem com vocês? Espero que sim, galera. No vídeo de hoje a gente tá aqui pra jogar Cyber Surf, né? Eu peguei essa ideia da minha prima, que ela tava gravando lá, né, pro canal dela, que ela vai criar um canal, ok? Então, galera, já se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Se você não é inscrito, se inscreve, porque você tá perdendo muita coisa, hein, que eu tô dizendo. Ai, eu quero essa menininha, gente, quero tanto ela. Galera, a Stephanie, ela vai começar o canal dela e o nome do canal dela vai ser Stephanie Adolfo Silveira. Se vocês não acharem Stephanie Adolfo Silveira, pesquisa Erika V.S. Vocês vão achar. Galera, consegui pausar não, tá, mas vai. Galera, então vai aparecer uma menina lá, né, com filtro de cachorro. Vocês vão e olhem o canal dela e se inscreve. A meta de likes que ela vai postar. Com a Erika. Ensinar ela a jogar gato. Mas ela tem telefone. Como é que a gente vai falar com ela? Ah, tá. Mais fácil. Aham. Galera, não consegui pausar isso não. Cara, que porra. Voltei, galera. Me empolguei demais. Fiquei até jogando lá. Tá. Então, galera. Então, galera, vocês vão aí, se inscreve no meu canal, enquanto não dá Stephanie, se inscreve aí, galera. Bora bater seguidores aí, né, gente? Não merece tudo, Robux, tudo, amigos. Então aí, gente, ó, quando ela criar o canal dela, se vocês pegarem e se inscreverem no canal dela, o primeiro inscrito que se inscrever no canal do Stephanie vai ganhar Robux. E no meu canal, eu quero que vocês olhar. O primeiro inscrito que se inscrever no meu canal, ou quando a Stephanie criar o dela, que eu acho que ela vai criar hoje, o primeiro inscrito que se inscrever no canal vai ganhar Robux. Eu vou dar pros inscritos que se inscreverem. Gente, tô brincando, vou dar Robux, não. Mas se inscrevam, ok, galera? Porque, tipo, Robux não é a coisa mais importante que existe na vida, tá? Gente, por que eu fui pegar isso, hein? Eu sou doida. Pelo menos peguei um skate. Que se eu morrer, eu me pecho. Aí o skate tá descondicionado. A Stephanie precisa colocar o número do telefone dela, que ela precisa pegar e fazer a verificação da conta, né? Que o YouTube precisa de tudo, né? O YouTube tá aí, né? Voltei, galera. Meu Deus, eu já peguei 1020 moedas. É, né? 1040 moedas. Nervosa, galera. Tá, se inscreve aí no canal da minha prima Stephanie. Nós precisamos de inscritos, né? Ai, galera, eu fui é muito rápido, amigo. Isso aqui não tem fim, né? Estou indo tão bem, eu morrendo toda hora e o anúncio, né? O está muito bem, galera, tô nervosa. Quero que vocês que eu não tô nervosa. Gente, apareceu um anúncio em todo inglês ali, né? A pessoa teve que ler, né? Em inglês. Cadê, gente? Não li nada, não sou besta, nem sei ler quase inglês. Só sei falar. Tá.
Galera, ai meu Deus do céu, o que eu fiz pra merecer um jogo tão fácil desse e eu morrendo sem perceber? Tô brincando, tô percebendo sim. Ai, gente, espero que meu tablet venha hoje, que aí eu vou começar um canal. Vídeo todos os dias. Tô brincando, é mentira, tá? Todos os dias não. Ai, gente, por favor. Gente, consegui, galera. Amores, consegui. Que moção. Não me perguntem quantas chaves eu tenho, porque agora eu não sei quantas chaves eu tenho. Gente, eu sou horrível nesse jogo. Não sei por que eu tô conseguindo pegar isso daqui, né? Não sei por quê. Gente, eu consegui pegar bastante moedas, cara. Tô chocada. Eu já peguei mais, mas tá bom, né? Fazer o quê? Já peguei mais moedas, mas fazer o quê, né? Fazer o quê? Esse jogo é horrível. Eu tô brincando. O dono desse joguinho aqui, que eu não sei quem é o dono. Não sei. Eu sei quem é o dono do Roblox, né? Eu sei quem foi a primeira pessoa que jogou Roblox. Foi o... ai, não sei o nome dele. Bob, eu acho. Nossa, eu enviei convite pra ele, né? Mas não me aceitou. Fazer o quê, né, galera? O que a gente pode fazer? Nada. Eu não sei se foi o Bob, não sei se eu tô enganada que foi ele o primeiro que jogou Roblox. Roblox. Não sei, mas não sei se eu tô enganada, não sei. Eu posso estar falando o nome até errado aí, que não seja o nome dele, né? Eu posso estar falando o nome de outra pessoa, que eu deixo até me enganada aqui, né? Não sei de nada, amores, vocês são lindos. Que nem uma bananada. Gente, tô brincando, tá? Tô chovendo. Tô chovendo, Calico. Peguei uma estrela, né? Porque aqui nós é estrelinha, né? Tropa da estrelinha. Comente aí, gente, se vocês preferem estrelinha ou coração, Calica. Calica, agora eu tenho só 2, amigo. Eu não posso não, tá? Não posso. Pelo menos pegamos bastante moedas. Vamos ver o recorde que nós batemos, né, Calicos? Para, não quis fazer isso, menino. Gente. Pronto. E eu peguei... gente, eu peguei 1.714 moedas. Pontuação. Ui, a Calica no cifrão da parece. Primeira ela se acanha. Olha essa bagunça que ela fez na cama. Pronto, galera. Eu preciso ver uma coisa, Lucas. Para aí. Que isso, gente? É um joguinho. Quero ver o que é isso. Ah, vai tomar um banho. Ó, bora, Bill. Complexo do limão. Bora, Bill. Bora, filho do Bill. Gente, isso daqui vai ser, não sei. Vamos ver se já completou 1 hora de vídeo. Ainda não. Tristeza. Ainda não, galera. Isso que dá, Bill. O problema é que tem anúncio. Não sei se eu desligo a internet para adivinhar anúncio, Bill. Não sei também. Bora, filho do Bill. Bora, mulher do Bill. Gente, às vezes eu sou meio doida. Às vezes, na verdade, sou doida. E, né, o que a gente vai fazer? Somos Lila da cabeça. Stephanie também é, tá? Às vezes eu tô lá na casa dela, até me assusto, né? Ela dá umas risadas lá, meio doidas. É uma risada bem maluca.
né? Que vocês nem imaginam. Meu Deus. É uma risada maluca, né, Stephanie? Você deve estar assistindo o meu vídeo. Você sabe que a risada sua é maluca. Nada contra a sua risada. Porque é tudo contra. Eu tô brincando, gente. Tô brincando. Ai, galera. Estrelinhas. Estrelinhas. Ai, gente, que horror. Tô brincando. Chuchus. Gente, eu sou meio doida. Chuchus, comenta aí que tipo de vídeo que vocês querem que eu comece a gravar. Comente aí. Ah, o que aconteceu, galera? Moço, eu ia morrer, tá? Vocês viram? Galera, então não deu os 10 minutos, não deu 1 hora, infelizmente, deu só 10 minutos. Então, galera, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e tchau, fui! Se inscreve no canal meu e da Stephanie, hein? Tchau!